Bom dia, pessoal, bom dia Nordeste, bom dia Brasil. Então, pessoal, estou aqui juntamente com o elenco dos humoristas da Serraria que estão cortando lenha para fazer a primeira fogueira do ano, né, seu Zenildo? É verdade? Olha aí, seu Zenildo já está cortando ali a lenha com a foice. Então, o Antônio já está preparado aqui, ó, para levar essa lenha aqui lá para casa de seu Sérgio, que a gente vai fazer um vídeo em especial do São João, né, seu Sérgio? É. Do São João, pessoal. Vai ficar muito bom o vídeo, o pessoal adora fogueira e faz tempo que a gente dançou uma quadrilha, viu, seu Antônio? A primeira fogueira não é de São Antônio. É não, seu Antônio? É São Antônio. Errei, seu Antônio. É. Santo Antônio dizendo aqui, pessoal, perdão, eu errei, mas É São João não, minha filha. É São Antônio. É Depois é verdade. de São João e a última é de São Pedro. São três, né, seu São Antônio? A gente três, tem a três, tradição de fazer 3 fogueiras É. ao ano, né? É São Antônio, São João e São Pedro. A gente vai fazer, todas as 3 pessoas vai fazer um vídeo dançando forró, uma quadrilha, um churrasco, uma festa maior do mundo, porque só quem é nordestino sabe o tanto da importância que essa época do ano tem para todo mundo. Seu Antônio, hoje é um dia especial também, viu, seu Antônio? Não é o dia dos namorados, seu Antônio? Aí, escuta, seu Antônio, comprou o que para sua mulher, seu Antônio? O senhor comprou não O pra dia gente? dos namorados, ela quem vai comprar pra eu, não é o dia dos namorados? Sim. Ah, seu Antônio, Ela vai não, comprar mas... pra eu. Não, mas você tem que dar presente, seu Antônio. Mas como você pode dar pra ela pode dar pra você, você também pode dar pra ela. Eu dou ele naquele dia, eu não trouxe um presente naquele dia. O que foi? O espelho, seu Foi um Antônio? espelho, sabe como que eu trouxe Pessoal, pra São mim? Antônio trouxe um espelho de rosto pequenininho para colocar no rato para dona É o Gilene. espelho que ele roda, Um viu? redondinho, né? É, um redondinho. Ele chegou uma maior orgulho, maior felicidade lá no galpão, mostrando que ele tinha comprado de presente para dona Gilene. Só que quando eu abri, ele fez uma pegadinha, só tinha a caixa. Seu Antônio, Oi. Seu Antônio, essa fogueira, Seu Antônio, a gente tá cortando por um juazeiro que morreu, né? Foi esse juazeiro secou. Sim, foi. Aí ele tá seco, não serve pra nada. Você tá Somente aproveitando pra fogueira. fogueira. É pra poder a gente fazer a fogueira amanhã, se Deus quiser, né? E eu já tinha tirado até uns pau dele pra cozinhar o arroz, o feijão. Eu tiraria os gravetos Já pra tinha fazer tirado o um fogo. bocado de pau pra fazer Tem pra um pano cozinhar. pra começar a TV. Dona Céu, seu mané tá aonde? Semana tá em casa, botando água no joelho. Ficou lá com uma garrafa d'água, botando água O no joelho. dengo Pra quê? começou Água no cedo, joelho? São Antônio. Dizendo que o joelho tava doendo. Foi? Lavar. Tá doendo o joelho, velho? Oi? Tem dia que o velho amanhece caindo das pernas. É, seu Antônio? É que Rapaz, ó, seu Antônio, joelho quando doente. eu fui pro Rotapá que hora, catar feijão, eu saí de casa 5h40, quase ia dormir. Aí quando deu 9, eu perguntei, eu disse, não tava com o joelho doendo, mas antes de 9 horas chegou lá onde eu tava. Mas também o tempo que eu tava só meio cedo e veio embora. Aí também eu vim também. E ele só foi porque você tava lá. Aí, e não foi não. Foi. Mas hoje ele foi só, mas ficou 3 caras de feijão, eu não apanhei não, deixei pra ele. Hoje ele foi sozinho. Bota aqui, Seu Antônio. Aí você não foi no santo, ele veio Fui embora. não, eu fui lavar roupa. Aqui, Seu Antônio, lá. Ele Por foi isso, sozinho. Por isso que você foi pra roça que você foi, com cuidado de você. Embaixo, não. Eu tinha roupa todo campo, ninguém tinha cuidado meu não, viu? Roupa todo mundo. Eu tô vendo nessas matas aí por todo canto, nunca teve perigo. Ele tá lá botando água no joelho. Pois é. É importante pra isso. Senta aí. E hoje, seu Antônio, é a primeira fogueira do ano, né, seu Antônio? Essa? Do ano, Seu Antônio, tá no dia 23, é? acho que é dia 23. 23 e outro no dia 29. É 12, 23 e 29. Acho que é. Seu Antônio, aqui, seu Antônio, é tradição, né, seu Antônio? Aqui no Nordeste, fazer fogueira, né? Olha isso aqui. Empurra que estava aqui. Vai assar milho? Vamos a família, né, seu Fica lá, tem botando água no joelho. Vai ser da sua roça, São Antônio? Se quiserem buscar no meu roçado, O meu vai também mais tem, distante. pode Não, ir. mas o de seu mané é mais perto. O meu é pra lá do seu mané. Vamos trazer do José. Se quiserem, É, eu fico o meu, pode, o meu tem muito. E o meu é mais. E o meu já tá seco. Pronto. Trazer do roçado do Zé. Ah, quero lá o que quiser. Eu tô na hora. Quebrar, vamos dar 1000 pouco, tirar tudo. Pode ir sim, tirar em Que cima. seu Zé, dá mostra o pé de canapu. Isso aqui é um pé de canapu. Olha, seu Antônio, Ele tava bem verdinho, faltou a chuva.
E eu já tinha visto grande, esse pé de viu? canapu Diz que aqui, é 70 velho. reais, pá. R$70. Uma Ele mulher ainda veio- cresce mais, foi porque faltou a chuva, pai. Só banheiro. E eu não esqueci de vir aguar, rapaz. Ele não ficava dessa cor, seu Antônio. Ele valorizado, fica né? amarelinho quando é Ele fica maduro, né? desse tamanho, esse canapu. E é amarelo, né? Olha, seu Antônio, o tamanho, seu Antônio. Eu vou levar a semente pra plantar no meu quintal. Muito grande. ó. Eu acho bonito o pé, sai do meio aí pra ver se Isso pega aí, o meu pé. filho, toma. isso aí docinho é bom, viu? Isso Madurinho é lá muito também. bom. É porque Vou lá pra você eu. não tirei lá agora não, que deixa ficar aí uma semente É. pra secar, que eu quero fazer assim. Seca. Mas seu Antônio é Tá muito com medo, seu semente. No botãozinho desse, seu Antônio. Tá comendo. Ele tá me ajudando porque ele tá vendo. Rapaz, seu- Seu Antônio vai ser aqui mesmo, né? Fogueira. Tem mais a ver. É mais aberto. Qualquer coisa que bota aqui. Vai, seu Antônio. Vamos. Pronto. Vai dar uma fogueira que eu almoço. Me furando. Dá um fogão. É. Seu Antônio, agora vamos fazer. Vamos cortar, né? Pinicar eles, né? Porque tem uns pau grandes. E aí, vamos fazer a distância aqui, né? E o canto pra vocês se requebrarem. Ah, acho que vai ser bem ali, seu Antônio. A Olha. fogueira é ali, né? É, modo fogo, vai ser A. Olha, ali vem Dona do Céu e o doutor com o mais Não leve. tem não. Filó! Filó! Tá aí? Cheguei cedo. comprar refrigerante e buraco aí, comer 4 pau. É? São João, ó, 1, São Antônio hoje. 3, né? Nós aqui dos namorados. Trazer a espiguinha de milho, passar. Olha só, pessoal, seu Antônio e seu Zenildo já começaram a fazer a fogueira. Já tá bem adiantado, viu, seu Zenildo? Já tá na metade. Tá na metade, cara. Então, falando do Francisco. Pisou. Quer ajuda? Deixa eu ajudar você a fazer também. Vai ajuda, Jurema, ajuda aí. Qualquer coisa aqui. Vai ficar linda essa fogueira, viu? Ei, irmão. Tá falando do Francisco? é? Ah, Jurema, tem que caçar os cadetinhos. Olha só, pessoal, todo mundo aqui preparado para dançar na festa junina. Todo mundo já trocou de roupa. E seu Zenildo e Rosinha estão acendendo a fogueira aqui, não é isso, seu Zenildo? É verdade, né, Rosinha? É sim. Seu Zenildo foi atrás dos gravetos, para o roubo tá quebrando aqui os gravetos, para ficar mais fácil de acender aqui a fogueira. E já já nós vamos dançar, forró.